realização de um sonho, assim, uma conquista muito grande. Esse apartamento vai ser meu e da minha filha. Algo que eu conquistei pra mim e pra ela. Tá sendo muito difícil falar, mas eu tô muito feliz. Hoje é um dia pra ficar pra história, um dia inesquecível. Foi muita batalha, mas nós conseguimos. Vendo o nosso lar, agora vai ser algo assim espetacular. Antes a gente morava de aluguel, então ter o nosso cantinho, acho que é um sonho realizado. Foi um desafio muito grande, né, amor? Mas agora chegar aqui e abrir com a nossa chave, a nossa casa, nosso apartamento, não tem felicidade no mundo. É muito satisfatório. É gigante, é muito bom. O pessoal chega meio atordoado, emocionado. É um negócio muito gratificante, assim, pra gente ver o resultado do nosso trabalho e ver a felicidade das pessoas que estão recebendo o apartamento, estão realizando o sonho delas de ter a casa própria. E todos muito felizes, sorrindo. É um momento muito especial na vida das pessoas e poder participar disso e saber que a empresa faz isso é muito gratificante. A minha experiência aqui está sendo diferente, né? Onde todo mundo está muito feliz por estar recebendo as chaves do seu empreendimento, tudo mais, e ter um contato com o pessoal realizando, na verdade, um sonho de alguém de estar comprando a sua própria casa, né?